Fala galera, Marconsoft na área, mano, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui, mano, de The Crew 2. E hoje o rolê vai ser o seguinte: vai ser a minha KTM, vai ser a S1000R do nosso amigo Leandro, meu Deus do céu. Nossa, Leonardo, caramba, Léo, foi mal. Nosso amigo Leonardo, lembrando a vocês, manos, que o canal do Léo tá aqui na descrição, vai lá e se inscreve. Mano, nosso amigo Eugênio tá ali também de Herb, né? E a gente vai dar um rolê. Nós vamos lá pro... Como é que fala? Nós vamos pro... Como é que chama o nome? Peraí, deixa eu ver onde é que tu marcou. Não, nós vamos pra um lugar de motocross muito doido, mano. Então já deixa teu like, se inscreve no canal, ativa o sininho, porque eu tô de KTM aqui pesado, ó. Aqui puxa, tá, moleque? Ó, puxa bonito demais. Ó, se liga como é que ela tá bonita. É bonitinho demais, velho. Ela tem pouco farol, muito motor, ó, e tem um fusco. Pra mim, o Marco tá dando uns paranauê aqui dos Illuminati. Ah, isso é normal, pô, do Decreu. Aí, vai um pouquinho pra frente aqui, pô. É nóis. Um morreu ali. Vai um pouquinho na frente, olha lá. Se liga só no fuscão. Ô, velho, esse ronco desse fuscão tá delícia demais. Bora. Eu tô na manha aqui porque eu tô ficando mais com... Mais o quê? Mais consciente. Tem que ir na mão. Ah, tá mais consciente agora? É. Virou pai de família, né? Mas virou pai de família depois que vai morrer esses dias aí. Opa, muito obrigado, Rato, por seguir a gente aqui no The Live. Lembrando vocês, galera, que a gente tá na The Live, beleza? Se você quiser aí pintar e zoar com nós aqui o que a gente faz de melhor, não te esquece de deixar o like e vir pra cá, beleza? Vamos lá. Todo dia, sexta, sábado. Eita, mano. Pirou, tio. Nossa senhora, velho. Ela anda demais, mano. Tá todo mundo junto? Tô aqui, juntinho contigo. Bora, hein. Vamos na manha, vendo o movimento. Tá de noitão. O farol do Fuscão tá ajudando. A ultrapassagem, viu? Graças a Deus. Tem um domingueiro aí, tem um domingueiro aí, hein. Cuidado com o domingueiro. Aê, ó. Nossa, velho, que delicinha, mano. Ela empina de quarta, viado. Tem noção. Bora. Meu Deus do céu. Quer matar nós dois, né? Doidão. Tá vendo a curva que é do me usar pra eu fazer achei curva. Que não era tão fechado assim, não. Tá, moleque, bora. Só escutando o barulhinho do fuso aqui, ó. Não, o barulho dele tá roubando a cena, tá ligado? Ó, a curva aí, perigosa. Cadê? Passa aí, Fuscão, passa aí só pra escutar seu barulhinho de novo. Nossa senhora, não deu nem pra escutar o barulho tão rápido que ele passou. Vamos atrás dele. Carai, bem, que fuscão é esse? Eu apertei alguma coisa aqui, mano. Ixi, eu acho que eu esqueci o botão do nitro, ó, que doideira. É, tudo bom? Pô. Peraí que o... Ah, meu botão do nitro agora é o de... É o de freio de mão. Que loucura, qualidade. Olha, velho, que bom. Olha, velho. Fuscão dando pau em mim e moto mil, olha isso. É porque eu não tava acelerando, né? Só não faz o mesmo tanto de cu. Olha isso, seu Fuscão! Agora eu passo, não é possível. Se tu não passa, deixa que eu passo. Ah, mas você tá usando. Eu freiei pros dois passar porque ali não dava pra disputar a curva, não. Vai disputar, não. Vai lá, vou passar, Fuscão, vou passar. Quase. Caralho, mano, que trampo. O Fusquinha tá andando, filho. Caraca, ele tá andando pra caramba. Opa, brigadão, Miguel.
Mas também é o túnel no ai, calo. Matei a vaca! Meu Deus do céu, que susto! É, velho. Ela meio que morre na cesta. Nossa, 380 no Fusca. Não, para aí, tá meu próximo pôr de gasolina aí que eu vou trocar de moto. Vou trocar de moto. O que essa moto aqui não tá andando, não? Vai ter um vestido aqui, não. Estamos no meio do mapa. Mas de vez em quando tem uns postos aqui. Mano, não tô nem vendo vocês, mano. Eu tô 267 aqui. É, a média que eu tô andando. Dá uma reduzida aí e para aí que eu vou trocar de moto. Essa aqui não tá andando, não. Ó, tem um evento aqui na frente. Aí. Essa daqui pediu arrego. Essa aqui pediu arrego. Pera aí. Vamos colocar a outra aqui. Mantém o Fusca? Pode manter o Fuscão. Conta da hora. Pera aí. Essa aqui anda bem. Eu vou de Brutale Dragster agora. Essa daqui tem um ronco eita, maneiro. Ah, tá. Aí. Freia. Ah, não freava, não. Deixa eu colocar também o... Deixa eu colocar também meu nitro aqui, que meu nitro sumiu. Não me pergunte como. Cadê o nitro? Eu nem lembro qual que é o... configuração que tem que mudar pro nitro. Mapeamento de comandos. Veículo terrestre. Tem que botar em veículo terrestre. Tá. Colocar nos controles. Achei, bora. Achar. Bora. Agora eu tô aqui, hein. Bora. Opa, brigadão. Ah, que, porra, peraí. Se inscreveu, tamo junto. Bora. Eu esqueci que se eu acelerar ela com tudo na primeira, ela empina. É, é bravo. Que isso, Fusco? Tá com pressa? Ah, o Fusco sumiu. Você tá daqui... achando que é Lamborghini? Essa daqui tem um ronquinho da hora. O Fusco tá achando que é Lamborghini. Mas ué, é de trilha? Eita porra, pera aí. Eu tô apertando o botão errado. O Fusca foi pra trilha também. Eu tô apertando o botão errado. É que eu fui olhar pra trás e não vi, viado. Nossa minha mãe. O Fusca tá mais doido que o Bate. Caraca, eu tive que tirar de vocês dois ali, ficou com medo, mano. Tchau, Fusca. Rapaz, tá gostosinho andar de motoca, viu? Nossa, vi um bicho ali. Eita, mãe, peraí. Estamos chegando. Eita. Tá ouvindo? O Fusca tá aqui. Tamo. Essa aqui anda, tá? E a chuva aí, ó. Começou a chover. Nossa senhora, o Fusca morreu e me matou depois. Que isso, Zé? O caminhão, velho, pra mim apareceu do nada, ué. Ah, tá. Ué, onde é que é? Aqui? É aqui. É, o GPS me bugou aqui. É que a gente passa naquele bagulho de velocidade. Véi, me jogou pro meio do mato. Olha, me matou mesmo. Uai, tu era o único que não tinha morrido ainda. O Fusca me matou, aqui é só espírito. Nossa, mano, a chuva ficaria com essa bicha aqui. E a S1000 então? Faz curva. km. Desse dona tá como? Envolvente.
calma que eu tô chegando, deixa eu pegar um trânsitozinho. Isso é o bom das motos. Não pega tanto trânsito. Sorry. Sorry, né? Só é. Vai que foi que eu me. Depois eu te falo o que significa isso que tu falou. Não, eu. Não, mas eu não falei mi não, tá doidão, é? Tá doidão, é? Tá doidão, é? Tá doidão. Tá doidão, tá doidão. É Coca-Cola. Ô, velho, para de ficar me cutucando, pô! Não tem tanto freio na chuva. Eu tenho pneu Microsoft aqui. Entendeu? É, o meu pneu não tá muito pra curva. Entendeu? Parece que o freio dele também tá bom. Bota 13 km. Tem uma plaquinha ali. Um nitro aqui na frente. Voando embaixo. Tá nós, é o caminhão. Rapaz, meu Deus, que bom que é agora, viu? Mas eu também. Mas eu tive que frear até não sei quando. Nossa. Olha que subidona bacana, imagina descer nisso aqui, que delícia deve ser. Nossa, aqui na subida é um motor do... Passou um bicho doido ali. É, passou um bicho, ó. Oi, velho, buscou, mano. Passando a... Morreu. Morreu. Na subida que o caminhão... Passando a tantos quilômetros por hora, morreu. Mano, falta 8 km ainda pra nós chegar lá, velho. Uai? Eu troquei os botão, aí eu tô perdendo o controle, que eu aperto ele de novo, tá ligado? Ah. Nossa, cambada. Vai aonde, Fusca? É que eu fui sair desse negócio do radar, aí eu não vi que o GPS apontava pra essa curva. Nossa, alguém mano. Se matando aqui, ó. Não matei, não. Tá se matando no meio do barro lá. Olha o Herb. Eita, nós, agora quem tocou foi eu. Eu fui. Ai, a curva! O caminhão Sedex. O Sedex. Caralho, mano, tá pedado difícil pegar esse cuscão. É, aqui não tem. Ai, problema. Meu Deus do céu! Nossa senhora! Não, mas também vai empinando, como é que vai pegar o fogo? Ah, só tô só mudando a voar, velho. Vida louca. Uhul! É assim que você pega um Fusca! Empinando parece que pega velô, mas acho que deitado. Acelera, Fusca! Ferrou! Ai, ferrou! Toma! Toma que liga! Nossa! Pô, tem um caminzão ali agora. Olha o Bambi passando. Caramba, mano, 1 km não vai chegar ainda mais não, é? 1 km, o último a chegar pagar o refri. Senhora! Bati no carro. Quase bati de novo. Ferrou agora. Nossa, quase que eu bato ali no guarda-reio. No guarda-reio? Nossa, aqui o Red tá soltando um aqui, acho que é o carburador. Cheguei, o Fusca vai pagar. Vamos fazer essa corridinha aqui pra ver como é que é, bora. Tô retão. Será que essa corridinha é legal, mano? Vamos ver. Vocês são terríveis. Só mesmo, KJ, nós estamos hoje como? Aí, trocar de veículo. É, vou ter que pegar a motinha normal.
Quero ver quem vai ganhar esse aqui. Ah, o viciado aí de moto tunada. Né, Igor? É, eu não vejo muito de motocross, não. Eu sou mais de street race. É o outro. Caraca, véi. Eu não sabia que era tão alto, tão rápido assim, não. Caramba, mano. Você na câmera da moto? Eu tô na câmera. Essa câmera tá muito zoada de fora. Eu te parabenizaria por ultrapassar primeiro, se não quisesse também. Nossa, na do interior piorou, hein? Caramba, velho. Nossa. Tá gostoso. Nossa, ela tá driftando mais do que o normal, as motos. Uhum. Essa câmera cinemática aqui. Delícia, velho! Nossa, mano, isso aqui tá diferente. Aqui não era assim, não. Era chato, né? É. Ela tá driftando mais. Ô, Mike, olha quem tá atrás de tu aí, ó. É o Roy. Mano! Nossa, olha essa câmera. E eu cortando marcha. Eu também tava. Nossa, mano, dá vontade, tá dando vontade de vomitar. Ih, travou meu jogo. Oh, o meu também. Vou voltar lá na parede. Problema de conexão. Eita. Que rolou aí? Acho que o Léo vai cair da corrida. Não, vou não. Opa, tá clicando, né? Tentei dar um mortal, não deu muito certo. Nossa, eu. Pô, velho, tava em primeiro o tempo todo, mano. Pô, tá parecendo aquele joguinho de MTX, né? Play 2, essa. E o jeito que a moto tá driftando. Esse é o pão do interior. Último lugar? Achei que você era forte. Aí. Não é fácil, não. Gostei desse pulo aqui, velho. Mano, que delicinha, velho. Tá gostoso. Tipo assim, pra quem deve tava assistindo, deve tava assim, pô, mano, que é isso, tá ligado? Mas tá delicinha, velho. Tá gostoso. Tá da hora. Galera, se vocês querem mais vídeos de moto, não esquece de deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho. Fiquem com Deus. Até a próxima. O canal do Léo vai estar na descrição. É nóis, valeu e bye.